Agora a gente conversa com o vereador Marquinhos Paes, que tem uma pauta também de informações depois dessa primeira reunião ordinária desse retorno. Bom dia, Gonçalves. Bom dia, ouvinte da Cultura FM. Bom dia, povo de Limoeiro. Pessoal que está nos assistindo aí pela web, TV. Gonçalves, graças a Deus, iniciamos mais a primeira reunião, né, do último período desta casa. No período anterior, a gente fez várias solicitações, através dos requerimentos aqui aprovados. Alguns foram atendidos, outros que vão ser atendidos, que a gente solicitava no período passado. O pissarramento das estradas da zona rural, prefeito, passei por duas repetições e recebi nos últimos dias a informação de que nos próximos dias será iniciado o pissarramento das estradas do Sítio Guia, lá de Serra do Carneiro, lá de Guabirabinha, até Sapé e Almirante. Também já iniciou, semana passada, o patrulhamento da estrada que liga Urucuba a Pitombeira, passando por Paquivira, a Parnaso, vai até Convales, Bordão de Velho também, Cume dos Macacos e Jacaré. Essa máquina já está lá desde a semana passada, patrolando, e após esse patrulhamento será colocado o pissarro. O pissarro já tem esse material, que é na pissarreira lá de Serra do Carneiro, e o proprietário lá cedeu esse pissarro e vai ser retirado de lá, que é bem mais próximo, né? Que o pissarro anterior que estavam tirando é lá de João Fragoso. Então ficava muito difícil e distante desse pissarro sair de João Fragoso com as caçambas lá para a região da gente. E com esse pissarro de Serra do Carreiro fica mais fácil, né? E mais prático. Então, se Deus quiser, nos próximos dias a gente vai ver as estradas de Serra do Carneiro, de Sítio Guia, lá da todo o brejo ali, sendo pissarrado. Isso foi através de um requerimento meu, solicitei ao prefeito Orlando Gel, o secretário Elias Vieira já encaminhou a máquina, e se Deus quiser, essa semana a gente está vendo as caçambas lá carregando pissarro. Bom, você destaca também a Ponte do Cedro, o que é que vai acontecer com ela? Pronto, a Ponte do Cedro foi um dos principais pedidos na conversa que eu tive até no mês de maio com Orlando, e eu solicitei até verbalmente a Orlando, e que fosse feito logo aquele serviço da Ponte do Cedro, uma ponte antiga, mas com estrutura muito boa. Eu fiz solicitação a Orlando, e Orlando mandou a equipe de engenharia da infraestrutura. E a estrutura da ponte é boa, excelente, só precisa de um recapeamento, de uma reforma muito boa ali que vai ser feita, e da parte de iluminação também. E Orlando já está aguardando fazer o desvio, né, porque para fazer serviço na ponte vai ter que interditá-la. E interditar, ela precisa de fazer o desvio lá pelo Serra do Carneiro, passando pela passagem de molhada de Guabirabinha. E nos próximos dias, Orlando já disse que ia fazer esse serviço, esse desvio, porque ali é um acesso que vai para todo o brejo, né, Gonçalo? E precisa ser feito esse desvio lá. E fazendo esses desvios, além da ponte de Urucuba, que vai ser feita, se Deus quiser, como Orlando diz, quem viver, verá. Então vai ser feita aquilo ali. Com esse desvio vai ser concluído a drenagem da rua Zé Ricardo, que é a principal rua lá de Urucuba. Já chegou o material, só está esperando ser feito esse desvio, porque o prolongamento do inverno fez com que atrasasse essa obra. E agora com estiagem, né, o verão chegou, a gente vai fazer ali, se Deus quiser, aquele serviço de drenagem da rua Zé Ricardo, assim também como o calçamento, né? Em breve a gente também vai ver esse sendo feito lá no Cedro. Outro pedido que eu fiz a Orlando foi as trocas de luminárias, né, por lâmpadas de LED. A gente já vê na cidade, como já falei, essa realidade sendo acontecendo na cidade. E lá no Cedro não vai ser diferente. O loteamento Guabiraba vai ser atendido pela lâmpada de troca de LED, por lâmpadas de antiga, por lâmpadas de LED. As ruas João Tomás, a rua Perpétua Leopoldina, Agripino de Almeida, a rua Zé Ricardo, a rua João Vital, a rua Professor Raimundo Nonato, que é a rua que vai até o cemitério lá. Essas ruas serão todas atendidas por lâmpadas de LED. Isso foi um pedido meu à Orlando, através de um requerimento, e já encaminharam a resposta e será atendido, se Deus quiser. Também, Gonçalves, eu quero parabenizar o Conselho de Direito da Criança e do Adolescente aqui da cidade de Limoeiro, na pessoa de Ricardo. Também eu quero parabenizar e agradecer a secretária de Ação Social, doutora Flávia, também, pela organização do pleito de ontem, né, na eleição de conselheiro tutelar, né? Foi muito bem organizado.
foi bem explicitado para toda a população limeira durante todos os 45 dias. E a lisura do processo, a transparência foi muito boa, né? Então a gente pôde ver isso aí. Eu quero parabenizar os 5 conselheiros. Entre eles está meu irmão Nadinho Paz. Eu quero aqui aproveitar. No terceiro mandato, né? No terceiro mandato. Já tem quase 65 anos. Uma experiência grande. E o povo viu, né? Que Nadinho mereceu repetir de novo o mandato. Isso é importante, né? Não só para a comunidade de Urucu, mas para Limoeiro, né? Que Nadinho tem experiência. E todo mundo viu que Nadinho é um cara humilde, uma pessoa simples e que fez um bom trabalho. E com esse trabalho sendo feito por ele, ele teve o êxito nas urnas, né, no último domingo.